18 horas 50 minutos. Hoje é quinta-feira, dia de falar de cultura com Mazé Alves. Boa noite, Mazé. Parece que tem muita dica de teatro, é isso mesmo, Mazé? Boa noite, Lucas. Tudo jóia? Joinha, como é que você tá? Ah, com saudade de estar aqui. Que Mas estou muito isso? feliz de, assim, conversar com você hoje, né? Tem muito tempo que. Aliás, a gente só se vê quando você está em reportagem. Muito legal estar com você aqui hoje. A alegria toda minha, mas agora tem muita dica, né? Eu sou de Rio Verde, não sei o que rola aqui em Goiânia. Eu quero saber também quais dicas são essas. Tá, eu vou te orientar, porque a gente. Vamos dizer que hoje a agenda é bem de artes cênicas, tá ok? Eu vou começar com a nova temporada do Ocupa FETEG. E quem a gente vai receber aqui é o presidente da Federação de Teatro de Goiás, o Thiago Moura. Thiago, como é que você tá, hein? Ah, Robson, desculpa, eu pensei que era o Thiago. Oi, Mazé, boa noite. É Robson Parente. Ah, me Então, eu perdoe, sou amigo, não professor. sabia que era você, não, mas para mim a surpresa é melhor ainda. Tá tudo certo? Tudo ótimo, sem problema. Estamos aqui para responder e tirar a dúvida das pessoas. Robson, hoje a gente tem a estreia de uma, vamos chamar de uma nova temporada do Ocupa FETEG, né? Que é uma das coisas Sim. assim que trouxe, vamos dizer que agregou os artistas, né, de teatro do estado, do Brasil e teve até participações internacionais. Como é que foi esse período de pandemia com esse Ocupa, assim, esse encontro online? Você acha que funcionou, deu certo para quem é ator, para quem é atriz? Mas para a gente, foi um avanço no sentido de divulgar, alcançar um público diferente, que não seja o público goiano, né? À medida que você divulga o espetáculo via YouTube, então ele tem uma abrangência maior. Nosso espetáculo foi assistido por gente de São Paulo, de outros estados, em Minas, né? Teve espetáculos que teve mais ou menos gente. É aquela história, né? Você está num ambiente diferente. Para os artistas foi uma dificuldade, porque ninguém tem essa habilidade de trabalhar com as mídias, né? Com essa informação de estar no YouTube, e há sempre a resistência de gravar teatro e colocar no YouTube. Então, foi uma quebra de paradigma nesse momento para todos nós artistas. Eu acho interessante para quem é de teatro, né, a questão da que a nossa história é a arte do ator, né, e a questão presencial, né, sentir o calor desse público, né, nos assistindo. Sim. Você, como é que vocês sentiram isso na FETEG? O que que as pessoas falavam sobre isso? Porque houveram vários bate-papos também, né, durante esse período de pandemia. Sim, o retorno legal, assim, isso deu uma aquecida nos artistas, foi esse bate-papo após as apresentações que estão sendo permanentes, né? Na segunda etapa a gente fez várias apresentações, né? E sempre após as apresentações, um bate-papo. Nessa terceira etapa e última, também serão oito espetáculos adultos, nove espetáculos infantis e todos terão um bate-papo após as apresentações. E que barato, tem estreia hoje, né? Que é o Viola Tem estreia Cabocla. hoje, é Viola Cabocla com Usina Cênica, daqui a pouquinho, às 20 horas, né? Fiquem atentos, o canal do YouTube da FETEG, para quem ainda não visitou o nosso canal, feteg.teatro, lá no YouTube, ou não, esse é o Instagram, feteg.teatro é o nosso Instagram, e FETEG, é só jogar no YouTube, FETEG, que vai aparecer lá o nosso Instagram, se inscrevam e assistam, os espetáculos que já se apresentaram, estão lá disponíveis para serem assistidos também. E segue até o final de fevereiro. Não, essa programação, essa terceira etapa, ela vai até o dia 16 de abril, quando encerra a última oficina do projeto. Espetáculos vai até o dia 10 de abril. Muitíssimo obrigada, viu, Robson? Bom te ver. A gente Ah, geralmente se tá. vê no palco, né? Mas Foi muito com a bom te ver produção que eu mesmo. Muito queria. obrigada pela participação, viu? Bom demais falar com você. Um abraço a todos aí. Super beijo. Bom, Lucas, Beijo. eu vou continuar com o teatro, porque agora a gente vai falar dos espetáculos, que são três espetáculos do diretor Danilo Alencar, do grupo Artefatos. Ele mandou um vídeo para a gente, para divulgar, que vai ser no canal do Sesc Goiás. Tá com transmissão daqui a pouco também, a partir das 8 da noite. Bora ouvir. Oi, gente. Aqui é Danilo Alencar, diretor e dramaturgo do grupo de teatro Artefatos,
da Coordenação de Arte e Cultura da PUC Goiás. Estou aqui para fazer um convite muito legal para vocês nesse tempo de pandemia, mas a gente não para. É, no dia 28 nós teremos o espetáculo Violeta, às 20 horas, no SESC. Ah, no dia 29, no Fundo do Poço, também às 20 horas. No dia 30, às 15 horas, um infantil muito bacana, que é o Mundo Cerrado, que trata das questões ambientais. Todos esses espetáculos, obviamente, vão ser transmitidos online pelo canal do SESC YouTube. Então, nós esperamos vocês com muito carinho. Não é porque estamos em pandemia que deixamos de fazer coisas com qualidade. Levem o avô, a mãe, a avó, a filha, a tia, né? Todos, né? Nós, com muita alegria. Gente, é bom demais ver o Danilo Alencar, porque assim, ele mantém esse grupo Artefatos há muitos anos, assim, cerca de 30 anos, eu acho. E o trabalho dele é exemplar, viu? É fantástico mesmo. Podem seguir Danilo Alencar, o grupo Artefatos, para vocês acompanharem os espetáculos. Mais uma agenda é com o premiado grupo goiano Asas de Picadeiro. Agora um pouquinho de circo, né? O Asas de Picadeiro está comemorando essa semana o Dia do Mágico. É um dos grupos, acho que é um dos grupos brasileiros, um dos poucos grupos brasileiros que trabalha com a questão da magia em palco. E é bem legal o trabalho, todo dia tem uma performance. E dia 31 é o Dia do Mágico, então vai ser bem bacana. Acompanhe, entre lá no grupo Asas de Picadeiro, nas redes sociais deles, para vocês acompanharem essas performances. Eu sou apaixonada por magia, quer dizer, desculpa por mágica. E eu acho que vai ser bem legal essas apresentações, essas performances, tá bom, gente? E, por último, eu vou chamar vocês para a série Secult Kids, que é com a Lilica e o João, que são dois fantoches, né, dois personagens fantoches, que eles estão falando agora para as crianças sobre saudade e isolamento social. Isso é amanhã, toda sexta-feira, vocês veem a Lilica e o João com um novo tema. E nessa série, os dois vão descobrir como resolver a questão da saudade com os coleguinhas deles, tá bom? Mas isso eu vou deixar para eles contarem amanhã, a partir das 15 horas, você consegue assistir no YouTube da Secretaria de Cultura do Estado de Goiás, o Secult Goiás, não percam. Eu falei que era por último, mas eu acho que dá tempo ainda de falar sobre um bate-papo que vai rolar agora esse final de semana lá no Lobrou, vai ser transmitido a partir do Lobrou, que vai ser um bate-papo virtual sobre a questão do artivismo do universo feminino. E é bem legal que tem a Yamira Anaquiri, que ela é doutoranda hoje em culturas visuais pela Universidade Federal de Goiás. Ela é indígena lá do Amazonas e de repente veio para Goiás e tem toda uma historinha. E a Hariel Revinê, que vai também participar desse bate-papo sobre como fazer artivismo e o que seria esse artivismo. Vale a pena, você entra nas redes sociais do Lobrou, certo, @Lobrou, só um minutinho, @Lobrou, e você consegue acompanhar esse bate-papo no domingo, entra lá para você fazer a sua inscrição, e é gratuito, tá? E faz parte desse projeto do Miscelâneas Culturais, patrocinado pelo Fundo de Arte e Cultura de Goiás. Bom, Lucas, é muita coisa, espero que eu tenha te orientado um pouquinho sobre o que fazer esse final de semana, né? Mas e que você fique nesses canais aí procurando cultura em casa, né? Momento da gente se cuidar mesmo. Exatamente isso. Ó, já vou passar minha agenda, viu? Que é espetacular para essa quinta-feira. Vou sair daqui do jornal, vou acompanhar a Thaís Freitas no TBC Esporte, depois vou ver do Danilo Alencar o espetáculo dele, tá bom? Boa noite para você, obrigado pelas informações. Super beijo, muito obrigada. Até quinta-feira que vem. É isso.